Diário de Santa Faustina. Queridos irmãos e irmãs, hoje vamos meditar os parágrafos 1641 e 1642 do Diário da Divina Misericórdia. Assim nos diz Santa Faustina. Na adoração, durante a devoção das 40 horas, o Senhor me disse: Minha filha, escreve que as faltas involuntárias das almas não detêm o meu amor para com elas, nem impedem a minha união com elas. Porém, as faltas, ainda que mínimas, mas voluntárias, estas impedem as minhas graças. E não posso acumular tais almas com os meus dons. Jesus me fez conhecer como tudo depende da sua santa vontade, dando-me, assim, uma profunda tranquilidade quanto a toda essa obra. Rezemos. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós a Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.